Galerinha, marquei uma data do sorteio da ação das 10 rodas de alumínio ou 15 mil reais na sua conta, se você preferir, não quiser as rodas. Talvez você não tenha caminhão, trabalha de empregado, fala assim, pra mim a roda não serve. Vai, você tem a opção de escolher os 15 mil reais. O sorteio, pessoal, é dia 27 às 19 horas, horário de Brasília. E é extraído pela Loteria Federal, igual os outros sorteios aí das minhas outras ações aí que foi feito, beleza? E tem R$2.000 pro maior comprador de número, por apenas 99 centavos. É os últimos 30%, tá acabando. Então, pessoal, depois não vem, ah, eu não tive tempo e tal. O momento é agora, você comprar, adquirir sua cotinha, beleza? E no mais, quero agradecer pela confiança aí do pessoal que já comprou e tá comprando. Quero agradecer muito, muito obrigado a todos mesmo. Vai ser aquele presentão de ano novo. Imagina, você tá com a sorte de ganhar 10 rodas de alumínio ou 15 mil reais. Rapaz, não tem coisa melhor do que isso, beleza? Muito obrigado, Deus abençoe a todos. Então, bora pro vídeo. Galerinha, descarregadinha aqui na Cerabim depois de 4 dias, graças a Deus. Mas nós estamos na estadia aí. Aí é show. Ó, tem mais vaca ali, surta. É um perigo nesses animais assim na beira desse ano. Tem pra lá, filhinha. Olha que bonita, né? Vai quase tadinha. Só ficar quietinho e eu ir embora. Aí, pessoal. E aqui embaixo, esses valão aí, pessoal, é tudo garimpo, cara. Tudo garimpo. Um córrego desse assim que vai, tudo garimpo. Tem muito ouro, né? Parazão aqui, o subsolo tem muito ouro, ó. Aí tudo garimpo. Não é nada porque o nome aqui é Jardim do Ouro. Ó, mais vaca aí solta. Só fazendo esse cerca, né? Olha, saudade dos meus bichinhos lá em casa. Aí, eles estão fazendo a cerca, ó. Ai, que vaca bruta, velho. Olha, que gordura, velho. Olha. Eu vou falar pro Anderlei pra não comprar uma vaca dessa. Eu achei bonito. Show, né? E os bichos passam bem tranquilo. Aí, ó. É top. Eu gosto de andar assim no interior, no rincão do nosso Brasil. Eu gosto demais. Chegando na pista ali, na Transgarimpeira. Os pezão de castanha, pessoal, olha que maravilha. Sempre é castanha. Castanha do Pará. Ai, ai. Aqui sai até as garimpeiras. Pra lá pra trás vai pra Puca e Purizinho. E aqui nós vamos pro Moraes Almeida.
pessoal. Que é o lugar lá. Que ele tá chegando ali no jardim, tá? No jardim do outro. E aqui fica ali, pessoal do céu, quando chove, agora não, já tem os trieiros, mas quando chove, cê tá doido. Aí, ali é o Jardim do Ouro. Tem o Rio Jamanchi, nós vamos passar na balsa. Deixa eu ver pra esses rios encher.